We just did that one. Trenton, can you grab the CBQ? The CQB? Look, never mind. Firewall num ponto de acesso para revelar as coordenadas do laptop e acessem para que eu possa invadir. Fácil demais. Locais dos pontos de acesso enviados para os seus dispositivos. Firewall anulado. Localização do laptop obtida. Vamos lá. Inimigo fora de combate. Restam três. Inimigo excluído. Restam dois. Open. Someone grab it. Já consigo ver o laptop. Estou a postos. Vitória. Enviando pagamentos.